Olá, seja bem-vindo. No vídeo de hoje nós iremos ouvir o LP da dupla Paulista e Paulistinha. LP por título O Milagre no Batismo. Este LP que irá aparecer aí no cantinho da tela. É ele que nós iremos ouvir agora. Rafael, pronto, patrão. Faça agora tudo o que vou lhe mandar. Separe o gado agora para o outro pasto. Lá o gado vai ser tratado por 2 dias com ração e sal. Na hora do batismo dos crentes, o gado vamos soltar. Só quero ver como estes crentes poderão escapar. O Deus que eles pregam não vai poder os livrar, pois o gado bravo e sedento nada poderá cercar. Sim, patrão, vou fazer já. Gente, quem opera a salvação? Um certo dia, Jesus disse aos seus discípulos: alguns de vós que comigo estão, antes que veja o reino de Deus, de maneira alguma a morte provarão. Após 6 dias que Jesus falou, levou consigo a Pedro, Tiago e João. Chegando lá em um alto monte, Deus fez a grande transfiguração. Resplandeceu o rosto de Jesus, resplandeceu como o sol em seu esplendor. As suas vestes, também como a luz, brilhavam tanto, tão belo Jesus assim ficou. Os discípulos viram no reino de Deus Moisés e Elias com Jesus falar. Viram quando a nuvem veio os cobriu, ouviram a voz de Deus a eles confirmar. Os discípulos viram, eu também quero ver como Jesus prometeu mostrar. Jesus meu Senhor, mostre para mim, eu quero ver teu reino.
Senhor Jesus, Filho de Davi. Tem misericórdia de mim, assim clamava o cego de Jericó. Quando Jesus ia passando no caminho, Jesus parou, mandou trazê-lo perto, disse: o que queres que eu faça pra você? Pediu o cego, Senhor, que eu veja. Então Jesus no mesmo instante disse: vê. Muito obrigado, Senhor, pela luz dos meus olhos, que antes eu não via e agora eu vejo. Filho meu, vai e mostra para os teus a graça que recebeste. Não, Senhor, de maneira nenhuma te deixarei. Jesus, sabendo que o cego queria, mas perguntou para despertar a multidão, que ele está com seus ouvidos inclinados para ouvir a mais humilde petição. E o que foi cego, cheio de alegria, glorificava sem parar o Criador. E a multidão não se calava, seguia o Mestre, também dava a Deus louvores. E a multidão não se calava, seguia o Mestre, também dava a Deus louvores. Triste, oh meu irmão, dê glória a Deus carregando a tua cruz. Não desanime por ser grande a tua luta, seja fiel até a vinda de Jesus. Muitos já estão prostrados no caminho, não queiras tu também assim ficar. Jesus não levará os que fazem assim, mas a vitória é de quem continua. Ser feliz é somente crer. Quem desanima é crente que não sabe que Jesus prova, também ajuda a vencer. Muitos já estão prostrados no caminho, não queiras tu também assim ficar. Jesus não levará os que fazerem assim, mas a vitória é de quem continua.
Jesus querido, vem pra me salvar. Eu fui transformado, tudo foi mudado, posso contar. Hoje eu sou um crente, pra muita gente já cheguei a dizer que sou tão feliz no novo país, breve vou viver. Que saudade eu tenho que meu mestre venha para me levar. Na cidade santa onde os anjos cantam eu quero morar. Sou nascido aqui, mas não sou daqui, o meu coração espera somente a chamada urgente para si. Minha alma adora, está toda hora perto de Jesus. Por isso foi dado o meu pecado por uma cruz. Que saudade eu tenho que meu mestre venha para me levar. Na cidade eu santa onde os anjos cantam eu quero morar. Foi um dos discípulos que com muito zelo Jesus o amou. Quando enviou 70 discípulos, Judas foi um deles quem participou. Foi autorizado a expulsar demônios, curar de enfermo em nome do Senhor. Judas caminhava com Jesus no barco, por ser avarento seu barco afundou. Seu barco abundou, seu barco abundou, por ser avarento, cheio de maldade, seu barco abundou. Nossa igreja também amada, vamos caminhando sempre em oração, pra que Deus ajuda que não apareça a marca de Judas em cada coração. Jesus nos ensina a ser a luz do mundo, ele é exemplo de todos cristãos. Quem estiver remando em qualquer maré, com Cristo no barco não afunda não. Não afunda não, não afunda não. Com Cristo no barco, em qualquer maré, não afunda crescia. Pediu carta aos sacerdotes para sua viagem ter mais garantia. Convidou os seus soldados para Damasco descer. Todos bem combinados com
me persegues? Quem és tu, Senhor? Eu sou Jesus a quem tu persegues. Duro é para ti recalcitrar contra os aguilhões. Senhor, o que queres que eu faça? Levanta-te e entra na cidade, e ali te será dito o que convém fazer. Saulo viu que estava cego, quando do chão levantou, pediu para ser levado pra onde Jesus mandou. Foi recuperado as vistas quando Ananias orou. Ele então foi batizado e foi transformado em maior pregador. Jesus vem pra nos buscar. Mesmo assim, já bem tarde, muitos vão se consertar, porquanto o sinal da besta crente não pode aceitar. Neste tempo de aflição, fome e sede irão passar. Mas antes que isso aconteça, Jesus vem pra nos buscar. Chegando o fim do milênio, Jesus Cristo lançará todos desobedientes no inferno pra queimar.
prantos e ranger de dentes, para sempre saberás. Mas antes que isso aconteça, Jesus vem pra nos buscar. Igreja que marcha cheia de emoção, contempla os murmuradores, contempla os falsos cristãos, contempla os que permanecem na santa doutrina que os pastores dão. Também devemos contemplar Cristo pela fé em nossos corações. Nossa salvação. Jesus contempla os que cantam, contempla também os que choram, contempla as almas perdidas que vagam pelo mundo afora, contempla os que compadecem, que tentam as da vitória. Jesus também ajudará, depois levará para a sua glória. Também devemos contemplar Cristo pela fé em nossos corações. Nossa ser morto pelas mãos dos ímpios, terceiro dia ser ressuscitado. Bebe, Jesus vai descer com seus anjos, em glória de Deus para nos levar. Enquanto pisca-se o olho, seremos transformados, estaremos com Ele nos ares. Disse Jesus, não turbe o coração, crede em Deus, mas também crede em mim. Na casa do meu pai há muitas moradas, se não fosse isso, não dizia ser. Breve Jesus vai descer com seus anjos, em glória de Deus para nos levar. Enquanto pisca-se o olho, seremos transformados, estaremos com Ele nos ares. Se eu for de vós preparar-vos lugar, terás parte na santa Jerusalém. Virei outra vez, levarei para mim mesmo, aonde eu estiver, estejais vós também.
estás vagando tão sem direção e sem esperança no teu coração, tão desanimado, sem consolação. Só Cristo é quem pode te dar solução. Despreza este mundo, deixe de penar. Alegria e paz em Cristo terás, num lar lá no céu, depois vai morar. Promessa de Cristo não pode falhar. Jesus dá o ensino, multiplica o pão, cura o enfermo pela oração, dá sabedoria e estende as mãos, livra o pecador da condenação. Despreza este mundo, deixe de berar, alegria e paz em Cristo terás, num lar lá no céu, depois vai morar. Promessa de Cristo não pode falhar. Fui um escravo, hoje liberto estou. Eu não era salvo, Jesus me salvou. Já com alegria canto em seu louvor, por ter revelado por mim grande amor. Despreza este mundo, deixe de penar. Alegria e paz em Cristo terás, no lar lá no céu, depois vai morar. Promessa de Cristo não pode falhar.